Uma operação da Secretaria de Segurança Pública, realizada na manhã de hoje, na capital manauara, prendeu três pessoas pelos crimes de tráfico de drogas, homicídio e roubo. Entre os presos, um era foragido da justiça. Com os criminosos, a polícia prendeu armas, drogas e dinheiro. As informações com a repórter Priscila Melo. Vai. Cara de chupeta. Cara de chupeta. Cara de chupeta! Esse tá arrombado pra devolver esse dinheiro pro traficante, hein? Mostra a mala lá, Elis. Mostra a mala de dinheiro. A mala do dinheiro, ó. Esse é Rafamé. Um revólver velho, um celular velho, rachado. Porque assim, esses caras não têm nada. Quem tem um traficante é o que mora na Ponta Negra, que mora na cobertura. Esse aí é os otários. Ganha uma comissão desse tamanho, cheira mais de que, né? Agora mostra lá a mala do dinheiro, a moça e a mala do dinheiro, por favor. É, a mala do dinheiro. Vocês vão ver a mala do dinheiro, com fé em Jesus. Estão procurando, levaram a mala. É, eu acho que a mala, roubaram a mala, né? Hein? Vamos lá. Aí a munição, a maconha, os 10 reais. Tá procurando, beleza. Um revólver com cabo de fita isolante. Olha, isso é uma arma da NASA, né? Isso aí deve ser mira laser, não é? Isso aí deve ser guiada por satélite, né? Teleguiado, né? Um revólver velho. Isso é o traficante Rafamé. Olha, é a moça, olha. Cara de chupeta. Cara de chupeta! Olha que tava com ela. Olha, a mala do dinheiro. Ei, o traficante deve estar muito bravo, hein? Vai ter que arrumar para pagar depois, né, fia? Ela reze para ficar presa. Ela reze para permanecer presa, porque se sair, vai morrer ou não vai? Vai! Vai morrer ou não vai? Vai! Mostra a galega aí, cara de chupeta, mostra a galega, mostra a galega. Cadê a galega? A galega do Satã. Olha, olha, bonita, hein? Bonito! Seus filhos devem estar muito orgulhosos de você, né? Seus filhos devem estar muito felizes agora. Seu pai, sua mãe devem estar muito felizes. Olha que orgulho, minha filha presa com a mala de dinheiro. Isso é farta de vergonha na cara. Pergunte se quer ser babá. Pergunte se quer ser balconista de uma farmácia. Pergunte se quer trabalhar numa boutique. Quer ganhar fácil. E tem muita menina assim hoje, viu? Tem muita moça. Pode tirar. As moças mais bonitas hoje estão indo, sabe? Estão indo trabalhar, fazer um serviço por fora. Entendeu? Não querem mais trabalhar, não querem mais. Sabe por quê? Elas chegam à seguinte conclusão, que é um erro terrível. E só vai saber a porcaria que fez quando foi envelhecer. Não pense você, moça bonita, que você vai ter esse rostinho angelical para sempre. Você vai envelhecer. A lei da gravidade, a velhice não perdoa ninguém. Ela não perdoa ninguém. Você pode ter dinheiro para fazer plástica, mas suas mãos entregam. Sabe? A velhice está aqui, ó. Primeiro sinal da mulher velha, do homem velho, você vê aqui, ó. Você vai ver logo. A minha ainda está mais ou menos. Essas meninas de hoje, que enveredaram, né, para o caminho da prostituição, que se apresentam em books, do tal do book rosa, a gente pensa que não existe, mas existe. Aquela que tem um cafetão, que ganha aquela comissão. São moças bonitas de família, que não querem trabalhar na farmácia. Não, é mesmo, não, para ganhar 1.200 conto, 30 dias para esperar. Porque numa noite ela ganha isso. Só que vai passar. E eu não conheço rapariga aposentada. Eu não conheço. Você só vai se arrepender depois. Primeiro que você não junta dinheiro. Se você fizesse pelo menos, né, uma poupança, guardasse, né, um investimento, mas não, fica gastando aí o negócio e o empreendimento vai-se embora. Né? Numa hora ele vai, né? O povo quer mais não, menino. Modelo 2017 já. Não. Você vai ficando para trás. Escreva o que eu estou te dizendo. E depois que pega a fama de mulher rodada, mais rodada do que prato de micro-ondas, acabou, minha filha. Acabou. Pode esquecer. Ninguém vai te querer mais. Ninguém. Mas ninguém, ninguém, ninguém. Aí você vai terminar o quê? Triste, depressiva, normalmente começa no álcool, depois nas drogas, esquecida por todos. Nem filho quer te ver. Pense nisso, viu, moça? Lembre-se do que o velho disse. A lei da gravidade é para todos nós. Está vendo isso aqui? É a lei da gravidade. Isso aqui era aqui, ó. Onde foi parar? Imagina o resto que eu não posso mostrar.